Senta aqui, ó. Estamos indo aonde, Lorena? No museu do carro! A gente pegou uma aqui. Vamos, você tá atrapalhando. Tira o carro. Nossa, aqui dentro é muito legal, né? A tudo que é grande assim também, tira. Aham. Eu queria comer um ovo de um doce, porque eu tô com fome. Então, Lorena, Tem bolacha? Tá. meu Deus, é cada um lá. Cuidado pra não cair. Onde é que é? Obrigada. Pra lá? Na esquina ali. E aí depois eu só aguardar a ficha. No rest, echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat, and on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on. Olha só, Lorena, bicicletas antigas. Plans through the highways, and on we'll go. Essa daqui é uma Harley Davidson réplica de 1915. Dá aí, gente, olha. Dá oi lá. Esse é lindo, ó. Dá oi, Aquela coisinha gente. xodózinha, né? Mas esse Dá aqui oi lá. Dá oi, gente. Dá oi, pai. é... Them to see the horizon, turn us to thousands, and on we'll go. Olha esse carrão. É um Packard conversível, 1941. We'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Um carro lindo, né? Deixa o like, se inscreva no canal e ative o sininho. É. Mostra os carros pra ele. Esse daqui é um carro. É um carrão, né? Qual é o nome dele? Chamado Rolls-Royce. Rolls Rocket Team Car de não sei. 1939. Olha, a produção dele foi em 1936 a 1939. Tá vendo ali um botãozinho lá de cá? Lá tem outro? Aqui, vem cá. Esse daqui para o primeiro botão. Isso era para o limpador para-brisa, limpava com a mão. Tá vendo, amor? Primeiro botão daqui para lá. Filho, Tá vendo? Lourenço Rasco. Esse botão. Ali. No meio do bolo aqui. Aham. Ali. Vai levar para mim. Ó, olha que inventaram para ser um espelho. Já foi o bolo. Esse carro tem 5 metros e 15 centímetros. Olha, pai, esse é um estilo Fusca atrás, né? Hã? Esse é um estilo Fusca, né? Parece o Fusca esse aqui, né? De lado, né? Olha dentro. Era espaçoso pra caramba. As maçanetas. Nossa! Olha esse!
Esse é um Corvette conversível, 1959. Que coisa linda. Verdade. Que coisa mais linda. Ford Victoria, 1951. Esse aqui é um Mercury conversível, de 1949. Esse foi o primeiro Mercury de pós-guerra. Esse aqui é de 1951. É um conversível também. Olha a foto. Olha esse que legal. Esse é um Jaguar XK120. Esse carro aqui é de 1950. Parecida dessa que meu pai tinha, tá? Parecido dessa. Em 1974. Esse foi do filme Luca. Dança, vai.
Fala o que você achou do passeio, Lorenzo. Legal. Tirando que eu tô com fome. Tira muito. Tá com fome? Cadê o negocinho, Natália? Dá pra ele comer, dá alguma coisa pra ele comer daqui o álcool pra não passar na mão dele. Qual foi o animal mais legal que você achou? Tubarão e a raia. É, eu concordo. Mas tu viu o Nemo e a Dory? É, vi. Ó, Olha lá porco que com dá camarões. a roda ali, ó. A rodinha. Diz que 5,5. Isso. Vai estar contribuindo pra Olha a roda gigante lá atrás.